Salve, salve, rapaziada. Estamos aí hoje, mais um projeto finalizado. Titan 150 com 270 cilindradas. Essa moto aqui, vai lá pra vocês, cara. Deu um trabalhinho. É, ela é lá de Guaíra, Paraná, ali na divisa do Paraná com o Paraguai. O cliente trouxe o motor primeiramente, viu o serviço pela internet, fez o contato e trouxe o motor. Então, primeiramente foi feita a montagem e a gente utilizou o nosso chassi de acerto, com carburação, tudo do cliente. Porém, no dia ele trouxe um carburador comprado por original, só que é paralelo. Então foi bem difícil fazer o acerto no álcool, né? E é um carburador que qualquer alteração de altitude, temperatura, o efeito nele de acerto é bem grande. Dá uma diferença muito grande. Então, foi montado, acertado aqui, chegou lá em Guaíra, a moto meio que desandou, falhou de alta, auxiliei ele pelo telefone para que fizesse o acerto. E como de costume, os clientes são meio leigos nessa parte, então ele não conseguiu fazer o acerto. Então solicitei que trouxesse novamente o motor e o carburador. Aí constatado que não ia haver desempenho realmente aquele carburador, a gente fez aí a aquisição de um carburador novo para ela, que foi um Keirin CR Flat de 38mm. Original, né, japonês, oriundo das motos de cross importada, e aí dormiu, era o que precisava. Aí o cliente levou a moto para regular a válvula numa oficina lá, né, e o mecânico perdeu a pastilha Lash Cap, que a gente utiliza na cabeça da válvula para evitar o desgaste. Aí perdeu a pastilha, o cara já era leigo no assunto, não sabia nem regular a válvula, aí foi aquele transtorno todo. Aí eu solicitei para trazer a moto e o motor novamente. Aí trouxe a moto, abri o motor, já tinha dado a quilometragem de revisão. E assim, fiquei bem chateado porque não tem o porquê dar problema, entendeu? Só que a falta de interação das pessoas, de se aprofundar e tentar entender do assunto hoje é bem pequena, então assim, por motivos tão simples, ele teve que deslocar para cá novamente para poder fazer essa regulagem. Daí já fiz a revisão desse motor inteiro. No acerto do carburador, o motor quebrou na minha mão, estava testando, quebrou. Fez um regaço aí bem grande, pistão, válvulas, cabeçote. Aí foi onde eu me estressei e falei, não, vou começar do zero. Então eu refiz o motor do zero para ele. A primeira partida foi dada hoje, o motor está zero quilômetro, nem foi feito amaciamento ainda, mas já fiz o acerto da carburação através da sonda lambda para dar um ajuste bem legal. Então assim, hoje esse motor está com curso 60,5, biela tamanho original só que forjada e pistão 75mm forjado. Tá com uma taxa legal até, para dar um torque legal. E comando nosso, 6,8 de levante, 294 graus. E o carburador CR Flat, né, com coletor de alumínio, já tudo desenvolvido por nós. A transmissão está utilizando peão 17, coroa 29. É uma moto para tanto para dia a dia, mas mais para BR, para tirar uns rachas lá. Essa moto está usando o CDI original, com corte de 8,5, até porque é um motor de BR, não precisa de giro estendido, já tendo em vista que está alongado pela relação. Para quem está curioso, ela empurra esse pinhão 17-29, ela enche a quinta marcha. E a carburação CR Flat, como eu falei para vocês, está usando escapamento KS. Então assim, galera, para vocês que tem aquela dúvida do escape KS e o Dory. Para nós que fazemos instalação de diversas marcas de escape, diversos modelos, é complicado comparar. Até porque o KS veio oriundo, né, de um ex-funcionário da fábrica do Dory, segundo informações. Então digamos que é meio próximo, porém a Dory, ela sempre vai ganhar em questão de qualidade, de material e de acabamento. Então assim, o único defeito que o escape Dory tem em relação ao KS, em termos de aparência externa, é a questão da ponteira. Os KS, eles têm uma pintura que suportam utilizar o sabão Intercap que vocês conhecem. Já o Dory, por ser um material alumínio anodizado,
Se você passar intercap no escape, você vai estar perdendo a coloração dele. Deu um acerto top agora, espero que ele fique contente com o serviço e com certeza, né, eu me redimi diante desses imprevistos que aconteceu, então dei essa força para ele, fiz um motor novo, totalmente novo, 100% novo, dei uma embreagem nova de brinde para ele, então espero que ele fique contente com a moto aí. E outra coisa que eu vou pedir para vocês que estão inscritos aí vendo o vídeo, e lá no link que eu vou deixar aqui da foto dela no Instagram, e lá vocês vão deixar a dúvida mais frequente que vocês têm no ramo da preparação. Então eu vou fazer uma votação, aquela dúvida mais frequente aí da galera, eu vou estar fazendo um vídeo só para esclarecer para vocês. É isso aí. É, quero pedir para vocês se inscrever no canal para poder fortalecer aí, né, com a gente. E agradecer por todos os inscritos que já estão no canal. Porque sem vocês não teria vídeo. Não teriam gravações, a gente não ia se empenhar em estar fazendo mais vídeos para vocês. Então a gente quer levar essas informações, o nosso trabalho e também fazer a venda de peças para vocês, que são peças de qualidade. É, esse ramo que a gente está é de família, então desde 1980 a gente está no mercado. Então desde quando não existia recursos de torno CNC, comandos usinados, eu digo assim, tecnologia, a gente já trabalhava com preparação, então hoje a gente tem essa facilidade para estar preparando, então a gente sabe e a gente entende do assunto e está aqui para levar para vocês o melhor que há de preparação no Brasil. E eu estou aqui hoje e afirmo com todas as palavras que a gente tem as melhores peças do Brasil e o que vocês precisarem a gente vai estar disponibilizando para vocês e é garantido, a satisfação é garantida, beleza? Então é isso aí, galera. Se inscreva, deixa aquele like se vocês gostaram. Se não gostaram, pode deixar o dislike. A gente vai tentar melhorar pro próximo vídeo, tá? Tentando agradar a todos os gostos. Valeu, galera. Um abraço a todos. Fiquem com Deus. E vamos que vamos.